there by the end of the night, but I'ma come home again. Never went numb without a fight. I'ma come home again. I'ma come home again. I'ma come home again. If I lose myself by the end of the night, I'ma come home again. Oi gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar a minha rotina 2 dias comigo na escola. Então eu mostrei aí o que eu fiz em 2 dias, o que a gente aprendeu e tudo mais. E eu quero mostrar nesse vídeo pra vocês um pouquinho da minha rotina no meu dia a dia, na escola mesmo, como eu falei. Então vamos lá começar. Como vocês viram aí no vídeo, eu acordei, me arrumei, eu saí mais ou menos umas 6:30 de casa, 6:35, e aí eu vou pra escola. O céu tava lindo, como eu mostrei no vídeo. Eu amo acordar esse horário, eu amo sair esse horário, porque eu amo ver o pôr do sol, nascer do sol e tudo isso. Nossa, pra mim é perfeito, então eu amo sair esse horário. Eu já tinha chegado na escola, tinha visto alguns gatinhos. Na minha escola tem bastante gato, gente, aí eles cuidam dos gatinhos e tal, e enfim, ia começar as aulas. Se eu não me engano, essa foi a minha primeira semana de aula, então não teve quase nada esse dia, mas eu quis mostrar pra vocês aqui a realidade e como eu fui nesse dia e tava gravando pra vocês, eu resolvi realmente mostrar tudo. E eu tava nessa parte aí da minha escola, que é tipo um pátio, assim, e é bem aberto e tal. Na verdade, a minha escola, ela é bem aberta e tem bastante árvore, bastante coisa. Parece até um sítio, gente, é bem grande mesmo, tem bastante coisa assim, árvore, natureza e tal. E a gente ficou jogando Uno porque não tinha muito o que fazer, a gente não queria ficar na sala lá sem fazer nada, então a gente foi jogar Uno, ler e tudo isso, gente, porque os primeiros professores do dia tinham faltado e a outra professora também tava de licença. E aí, enfim, tava sem aula mesmo por esses dias, mas como eram as primeiras semanas, né, então, enfim, dá pra entender. Da manhã e não nem teve nenhuma aula até agora. Não teve nenhuma aula até agora e eu acredito que não vai ter nada. Não entre na ETC. Não, entre sim que é bom, mas só que não teve aula até agora. Gente, eu fiquei muito feliz que eu consegui tirar MB em inglês na prova de inglês, né, desse bimestre. Eu acho que eu não tirei nenhum MB esse bimestre, inclusive eu fui bem ruim nesses últimos dias, assim, na escola, e eu tô tentando melhorar. Eu até falei lá no Instagram sobre isso, falei o motivo, tudo certinho pra vocês, mas é mais por falta de atenção mesmo, se eu for resumir e tudo. Só que eu tô tentando melhorar cada dia, tentando fazer o meu melhor, e tá funcionando, dando certo, desde que eu voltei. Tô testando novos métodos, assim, de estudos pra melhorar isso, tá dando resultados, como esse de inglês, sabe? Eu tô tentando fazer Duolingo todo dia, tô tentando me esforçar mais e tal, e inglês é uma matéria, assim, que eu não sou muito chegada. Eu quero muito, tipo, viajar pelo mundo, conhecer novas culturas e tudo, e eu sei que pra isso eu preciso saber inglês, só que eu não gosto da matéria em si. Na verdade, eu gosto de inglês, só que eu não gosto de estudar inglês. Não sei se vocês me entendem, mas acho que sim. E enfim, a única matéria que a gente teve no dia, nesse dia aí, foi inglês, que foi as 2 últimas aulas, os outros professores, as outras não foram. A gente só tinha aula com 3 professores, né, nesse dia. Aí os 2 primeiros não foram e só foi um, que foi esse daí, que foi as últimas aulas, como eu falei. O professor pediu para que a gente colocasse nossas respostas da prova no caderno para fixar melhor, então eu fiz isso. E aí depois que eu terminei, já deu hora de ir embora e tava chovendo bastante, gente. Esse tempo é muito bipolar, porque quando eu cheguei tava sol e aí na hora de ir embora já tava frio. Gente, ó, vai formar uma piscina aqui, ó. Podem vir nadar, eu tô aceitando. Brincadeira. Antes que vocês me perguntem, esse buraco que tem aí no meio do pátio é tipo um medidor de chuva. Não sei explicar direito, porque nunca me explicaram mesmo na escola, mas pelo que eu entendi, é algo que, tipo, quando chove, a pessoa consegue ver quantos milímetros
tá, sabe? De chuva. Geralmente, quando você pesquisa o tempo, assim, aparece isso. E aí, lá, esse buraco que tem na escola é pra isso. Mas eu não tenho certeza. Mas eu acredito que seja. E já embalando aí nessa parte, já estamos no segundo dia, tá? Já passou o primeiro. E agora a gente tá indo pro segundo. Eu tô fazendo, mostrando um pouquinho da minha rotina da manhã. Que, no caso, é eu fazendo devocional, que eu amo, faço todo dia. Não perco nenhum. Amo demais fazer. Eu já tava na escola, como vocês estão vendo aí, né? Já tinha feito toda a minha rotina, chegado na escola e tava tendo aula de geografia. Dá pra notar bastante coisa na aula dele e, tipo, ele não escreve muito na lousa e não tem muita informação nos slides, só que ele fala bastante coisa importante assim. Então eu consigo anotar bastante coisa com as minhas palavras, escrever direitinho o que eu entendi, tudo. Ele, tipo, resume nos slides e explica a maioria das coisas, pede pro pessoal da sala também falar, tirar dúvida. Então é uma aula bem dinâmica e eu gosto bastante. E eu tenho gostado até de geografia porque tem falado bastante sobre a atualidade. Desemprego, crise. Na verdade, não é uma parte boa, né? Não que eu tenha gostado que esteja acontecendo desemprego e crise, mas é importante saber sobre o país e o que anda acontecendo no momento, então eu tenho gostado. Inclusive, eu quero que vocês me contem aí embaixo se na escola de vocês, o que que vocês fazem quando tem aula vaga, né? Tipo, sem aula, quando o professor falta ou algo assim, que no caso foi o que aconteceu. No outro dia que eu gravei para vocês, né? Nesse dia aí teve todas as aulas. E eu queria perguntar também se vocês gostam de geografia. Comentem aí para mim saber se vocês estão assistindo o vídeo até o final e tal. Depois da aula de geografia, tivemos aula de filosofia, né? Como eu mostrei pra vocês aí, mudando de matéria. Gente, desculpem os ângulos que eu tô gravando, mas é porque eu não levo tripé pra escola, então não tem como gravar no lugar fixo e eu tenho que ficar segurando a câmera enquanto eu escrevo e aí fica meio tremido mesmo. Não é muito desconfortável pra mim, porque eu já tô acostumada, mas fica meio tremido e, enfim, faz parte. Se eu não gravar assim, eu não vou gravar nada do que eu tô escrevendo, então eu prefiro gravar assim. E, enfim, quando der umas tremidinhas vocês já sabem. Mas é isso, a gente tá aprendendo sobre filosofia medieval e esse tipo de coisa. Não sei se eu já comentei com vocês, mas esse é o primeiro ano que eu tenho filosofia. E até que eu gosto, sabe? A gente entende um pouco mais, me faz refletir sobre algumas coisas que eu não refletia antes, eu nunca parei pra pensar. Mas também faz eu conhecer outras culturas antigas, atuais e tal. E eu acho bem interessante, mas não é minha matéria favorita. Na verdade, gente, falando a real, eu acho que eu não tenho uma matéria favorita. Meu Deus, é até meio estranho falar isso, porque, tipo, há 3 anos atrás eu super amava, super interessava em saber, assim, sabe, qual é a matéria favorita de todo mundo, a minha e tal, e hoje em dia eu não sei a minha. Eu quero começar a pensar mais sobre isso e quando eu formular minha resposta eu venho aqui contar pra vocês. Inclusive, vocês têm matéria favorita? Me contem aí nos comentários. Thank you.
Depois da aula de filosofia, eu tive aula de custos, que é uma matéria, assim, mais de exatas e tal, e confesso que eu não gosto não, gente. É muito, sei lá, confuso de entender, e não é uma área que eu gosto muito. Mas está no meu curso de ADM, então é preciso que eu faça ela, né, pra passar de ano. E estamos aí, mas é bem complicadinha, mas dá pra entender, assim, se você for praticando, e é bom que a professora passe bastante exercício. Depois da aula de curso, tivemos intervalo, eu levei esse cereal de Nescau e peguei essa bolacha aí na escola, bolacha, biscoito, não sei como vocês falam. E a gente comeu do lado de dentro porque tava muito frio. E depois a gente foi pra sala de informática, pra aula. O estudante, pra que exerça bem suas qualidades, tem que se manter com dois líquidos na mão. Um água e outro café. Tá vendo? Fala de Davi. Como eu falei pra vocês, a gente foi pra sala de informática, né, que na verdade chama laboratório de computação, alguma coisa assim, pra fazer um trabalho, e a gente já tinha terminado tudo, e estávamos jogando, o pessoal da sala se reuniu pra jogar, a gente jogou primeiro o contexto, e depois jogou o Gartic Phone, e é sempre muito engraçado, gente, eu amo jogar isso com o pessoal da sala, e aí a gente escreveu a palavra, olha a minha frase, gente, grão de arroz em um celeiro, super difícil, eu sei. Mas, enfim, eu queria fazer algo bem aleatório. E também queria mostrar pra vocês o desenho da Ana, porque ela sempre humilha, gente. Olha isso, que desenho perfeito. Sério, não tem como não acertar. E essa é a minha tentativa de fazer macarrão com almôndegas, até que eu achei bom o resultado. Vai, me dá um gasto. E isso daí é uma casa pegando fogo. Tá, não sei se ficou muito bom, mas é isso. Aqui vemos que eu não sei desenhar. E depois, logo em seguida, acabou a aula e eu fui pra casa. Eu sempre volto pra casa lendo ou conversando com os amigos que vão no mesmo ônibus que eu. E é isso, espero que tenham gostado do vídeo, deixem um like, se inscrevam no canal e tchau, até o próximo vídeo.